Olá! Mais um programa Elas começando, mais uma quarta-feira especial aqui na cidade de Guaratuba. A nossa gratidão desde já ao nosso parceiro, principal apoiador desse projeto, a SIG, a nossa associação comercial, através da Câmara da Mulher Empreendedora. E como todo programa Elas, a gente sempre traz uma empresária, uma empreendedora, uma personalidade dos municípios onde a gente está. E hoje não seria diferente, estamos aqui com uma grande empreendedora na área da beleza, que é a Marcela Farias, aqui de Guaratuba. Então, pessoal, como todo programa Elas, a gente já inicia agradecendo que você está aqui, disponibilizou um horáriozinho da tua agenda, que a gente sabe que é bem concorrida, né, Marcela? É, um pouquinho. E todo programa Elas a gente começa com Era Uma Vez, então eu passo para você o teu Era Uma Vez. Primeiramente, quero agradecer, né, pelo convite especial. É muito bom ser reconhecida, né, dentro do lugar, do nosso ambiente onde a gente atua, né? E para mim é muito gratificante estar aqui e contar um pouquinho da minha história para vocês. Bom, eu nasci em Joinville, Santa Catarina, né? Morei lá um pouquinho na minha infância, 4 anos. Depois vim para Guaratuba com meus pais, com minha família, que são todas residentes daqui. E aqui comecei a minha história, né? Fiz estudo, faculdade. Fiz faculdade de administração aqui na faculdade aqui da minha cidade, que foi as primeiras turmas, inclusive, aqui da nossa cidade. E trabalhei durante 9 anos no banco, né? Fui bancária durante 9 anos, trabalhei na parte operacional, com números. E hoje trabalho com pessoas, né? Com o ser humano, que é assim, sai de uma parte operacional e vem trabalhar numa área da beleza que não tem nada a ver. São bem dois lados diferente. Bem opostos, né? Mas, e aqui hoje eu tenho o meu negócio, né? E conseguir, como que eu falo, firmar meu pé aqui na minha cidade, né? Com o meu negócio. Olha só. E há quantos anos que você já está morando em Guaratuba? Desde os teus 4 anos? Sim, eu já estou aqui desde criança, 4 aninhos. A gente teve uma época que a gente morou em Maringá, mas depois a gente voltou para cá. Uhum. E realmente é a cidade que eu amo, né? E que eu escolhi para criar as minhas filhas, para ter meu negócio próprio, foi aqui em Guaratuba. Que gostoso a gente poder trazer histórias de pessoas que se estabelecem e se reconhecem, isso, né, como do município mesmo, isso, não sendo. E a gente, uhum, percebe isso na tua, isso, fala. Obrigada. Marcela, que momento que você teve o insight de, puxa, eu trabalho como bancária, né, há bastante tempo, uhum, 9 anos, não, uhum, tem nada a ver com a, uhum, área que você atua hoje, não, né, com, não, o ramo da beleza. Em que momento que você teve o insight de mudar de profissão e de assumir essa responsabilidade, esse desafio que você tem hoje na área da beleza? Foi um momento assim que a gente vive em constante mudança, né? O ser humano é assim. E o que eu digo para as pessoas, às vezes a gente tem que escutar muito a nossa intuição, né? Eu sou muito desse tipo de pessoa, eu escuto muito aqui dentro. E teve uma hora que eu falei que eu não queria mais, aquilo não me servia mais, sabe? Eu não estava mais servindo ali para o banco. Uhum. Então eu queria mudar, né? Aí eu fiz eu sempre tive esse lado de empreendedora mesmo. Hoje eu sei que eu sou, né? Mas eu demorei para descobrir isso. Mas eu sempre tive esse lado muito aflorado. Eu sempre tive um olhar de águia, assim. Uhum. Eu ficava olhando o mercado. Aí eu comprei uma locadora de DVD aqui na minha cidade, de um casal de, olha, amigos. Eu queria sair do banco, mas eu não queria largar a minha estabilidade financeira. Uhum. Porque eu tinha 2 filhas, era casada, né? Tudo certinho. É aquele receio da mudança, isso, né? Isso, que tem isso daí, uhum, né? Então eu não tinha essa questão de, ai, vou meter a cara. Não, eu era, né? Eu tinha essa visão. E o que aconteceu? Eu comprei a locadora, né? Fechei negócio, eu vi que era uma oportunidade de negócio também pra mim. E aí eu... Passou acho que uns 3 meses, mais ou menos, eu falei pro meu gerente do banco, falei assim, não dá mais pra mim trabalhar no banco, eu não tô mais conseguindo conciliar os dois negócios, né? O banco, que eu trabalhava pra uma pessoa, pra uma instituição, e o meu negócio próprio. Porque o meu negócio próprio precisava de mim, precisava estar, uhum, tá lá, né? Eu via resultado quando eu estava ali, naquele lugar do meu meio de trabalho. Aí eu saí do banco, né, tudo certinho, e vim pra locadora. Foquei na locadora durante um bom tempo, e minha meta era... Tinha um faturamento X. Eu falei, não, eu tenho que ir além. Fiz outro, né? Vi outra oportunidade de negócio dentro da locadora também. A gente, uhum, tem alta temporada. Vendi cerveja na locadora, ai, que era na avenida, aqui na principal. Então, assim, é muito legal a gente falar disso, porque nós temos que ter esse olhar,
Uhum. Além do que a gente, né, servir, sim, né, o que, que a gente pode fazer mais. Tá recriando, isso, né, em cima do que você já tem. É, e veja que interessante a experiência que você teve do banco, porque assim, sim, é metas, não, eu tenho, sim, uma meta aqui, isso, eu preciso ter uma meta melhor, a cada, isso, mês eu preciso ousar um pouco, é, mais. Né? E fiz uma carreira dentro do banco, uhum, né, eu sou muito, as pessoas me conheciam como Marcela do banco, é, aí agora é Marcela da sobrancelha, uhum, é engraçado isso, né, mas a gente se torna daí autoridade naquilo que a gente faz, sim, e isso pra mim é muito importante, né. Acho que todo profissional tem que buscar isso daí, né? Atuar e se dedicar. Aí, o que aconteceu? Dentro da locadora, eu comecei a ver que aquilo já não ia... Eu não ia prosperar mais com aquilo. Uhum. Né? Eu já tava vendo que tava vindo a internet, móvel. Então, Guaratuba tava começando a desenvolver um outro lado, né? A internet, tecnologia, sei lá. Aí, eu vi a oportunidade dentro da área da beleza. Só que foi tudo por acaso. Não foi uma coisa que eu, sabe... O que, que aconteceu? É, eu queria... Tava surgindo a micropigmentação no Brasil. Uhum. E eu queria fazer na minha sobrancelha. Porque eu via necessidade. Eu, nossa, passava lápis, a minha sobrancelha era fina demais, né? Eu mesma que fazia. Acabei com a minha sobrancelha. Era uma coisa que te incomodava. E daí, de novo, né? Eu dentro da locadora, me dedicando àquele trabalho, eu fui pesquisar sobre micropigmentação. Aqui em Guaratuba não tinha quem fizesse, tá? É, e fui pra Joinville. Buscar o procedimento. Uhum. Não tinha nada a ver. Fui buscar o procedimento. Você foi resolver o problema que você tinha. O problema que eu tinha, uhum, né? Aí, chegando lá, conheci uma profissional e a gente trocou... Eu sou muito comunicativa. Eu acho que isso abre portas, né? A gente fazer network, isso é muito importante. Uhum. Então, comecei a explicar a situação e ela olhou pra mim e falou assim, Marcela, por que, que você não faz um curso de design de sobrancelha? Eu falei, imagina, capaz, eu fazer design? Não... Desfiz da minha profissão hoje, sabe? Assim, imagina, não, isso daí não é pra mim, não leva jeito. Nossa, foi isso que eu falei. Eu lembro muito a Tati, olha o nome só dela. Aí ela plantou uma sementinha dentro de mim. Mas será, né? Eu voltei de lá, não fiz micro, não fiz design, enfim, voltei de lá, de Joinville, vim pra cá. Voltou com uma pulguinha só. Isso, e aquilo começou a florescer na minha cabeça de uma maneira. E é incrível que eu comecei a pesquisar sobre isso. E comecei a pesquisar, abri a minha mente para esse mercado, né? Aí, gente, eu fui fazer um curso escondido com ela, de design. Eu não contei para ninguém, eu fui fazer esse primeiro curso, né? Fiz o curso, um dia, falei, não dá, né? Não dá, assim, né? Não era, não é aquilo, pra mim. Assim, faltava, sabe? Faltava alguma coisa, sente quando falta alguma coisa. Aí, tudo bem, fui de novo atrás disso. Fui no Lady Laura em Curitiba. Não sei se posso falar ou não, mas eu fui fazer, sim, um curso lá. Aí fiz um curso de design de sobrancelha também lá. Aí eu falei, legal. Quando eu fiz esse curso, abriu minha mente. Eu comecei a conversar muito com pessoas, né? Eu falei, cara, eu tô precisando fazer alguma coisa nesse sentido. Eu vou fazer, né? Pensei assim. E eu tinha uma oportunidade. Eu sempre falo pras meninas, hoje são minhas alunas, hoje eu dou curso, enfim, tenho a clínica. Eu sempre falo, comece com o que você tem. Né? As pessoas às vezes buscam muita coisa, sim, tal, pra começar e não começa. Eu digo, comece com o que você tem. O que, que eu fiz? E o restante vai acontecendo, indo, né? Uhum. E vai indo. Aí eu juntei as duas técnicas que eu tinha de design e fiz o meu método de design. Pra ficar mais fácil pra mim. Uhum. Eu tinha a locadora e eu comecei a atender a minha família como design de sobrancelha. Eu comecei a atender minha irmã sempre foi minha cobaia, minha mãe, aí vinha a prima, uhum, e começou a vir. E eu tinha a clínica do meu ex, atual marido, hoje de novo, né? É uma história a par. Então, assim, eu tinha a clínica dele lá de fisioterapia, uhum, né? E eu comecei a usar a sala dele. Ele tinha uma maca reta, né? Pronto, não tinha mocho, não tinha nada, assim, banquinho. Eu comecei a usar a sala dele. Por quê? Porque eu via a necessidade de ter um lugar pra isso. Um lugar clínico. Sabe? Sim. Isso é muito legal. Um diferencial. E comecei ali atendendo, locadora, atendia com horário agendado aqui de manhã, a locadora, eu lembro que abria 2 horas da tarde, eu ia pra locadora, atendia depois das 6, eu ia fazendo os meus horários. Quando eu vi que não dava mais pra, opa, conciliar, cresceu de novo, uhum, cresci, entende? Uhum. Aí eu fui pra, daí eu tava vendo já essa questão de vender já a locadora. Eu falei, não, acho que aqui já deu e vou pro outro lado. E o meu marido hoje, né, ele sempre me apoiava, assim, nas questões. Porque eu sempre comunicava muito pra ele o que eu queria, o meu desejo. Isso é muito importante, né? E daí, eu comecei a fazer outros cursos,
né? Dentro ali eu comecei a fazer curso, alongamento de cílios, eu fiz. Gente, eu lembro até hoje. Quando eu divulguei no Facebook, nem tinha Instagram. Quando eu divulguei no Facebook, alongamento de cílios, design sobre... Gente, a minha agenda bombou. Eu nunca vi, sabe? E hoje o método mudou, hoje a gente tem lá na clínica, né? Faz cílios. Nossa, na época que eu fazia era tufinho, não era nem o que a gente usa hoje, fio a fio. E eu não tinha, eu não parava de atender, sabe? Foi uma mina, assim. Foi uma menina de dinheiro, no caso. Mas tudo, o que que é? Eu vi a oportunidade. Sim. E eu fiz acontecer, né? Eu ia atrás, naquele momento que você viu, você já foi atrás. Isso, eu já fui atrás. Aí depois eu fui pra área da micropigmentação. Que aqui não tinha. Ah, foi depois. Eu fiz uma escadinha. Aí que tá. Hoje eu enxergo que eu tive uma escadinha, sim, né? Sem querer, entende? Mas eu vejo como é importante isso que hoje pra mim. As coisas foram acontecendo. Pra gente se, né, ficar, né? Se permanecer onde a gente tá, né? Aí eu fui pra micro. Fiz um curso em Curitiba de micropigmentação. Odiei o curso. Eu odiava. Não é pra mim. Não é pra mim isso. Meu Deus, o que é que eu tô fazendo aqui? Tô cortando a pele da cliente, sabe? Nossa, foi um caos, assim. Aí eu voltei pra casa desanimada, assim. Eu joguei, tipo, não sei se posso falar valores, mas o curso lá era 4 mil, por exemplo. E eu joguei no lixo. Eu me senti assim, que eu joguei no lixo, né? Fiquei triste, fiquei... Sim, não era aquilo, não quero. Não posso me sentir. Minha família daí apoiando já, minha mãe, meu pai, tudo. Falou, não, Marcela, vamos atrás de outras coisas e tal. E eu fui pra São Paulo daí. Aí eu descobri um outro mundo, né? Saí de Guaratuba, fui pra São Paulo. Na época eu lembro, peguei meu carro, meu pai e minha mãe me levou pela primeira vez num evento que teve em São Paulo. E eu, lá eu conheci várias profissionais, tive muito... Nossa, fiz muita amizade, sabe? E abriu minha mente de novo, entendeu? Pra esse ramo. Daí eu comecei micropigmentação aqui. E não tinha ninguém. Eu comecei. E hoje a gente, né, hoje eu tenho uma clínica, enfim, é muito gratificante tudo que tá acontecendo. Que história linda, Marcela, você, né, contar pra nós de uma trajetória, assim, de banco, isso. Daí você foi pra uma locadora, isso. Foi pro comércio, depois você, né, volta pra área da saúde, então, que interessante. E isso realmente é empreender, né, é você perceber ali no momento uma oportunidade no mercado e não deixar essa oportunidade passar. É isso que eu falo, a gente não pode, né, a gente tem que estar com o nosso radar ligado, porque a oportunidade passa uma vez só. Sim. Às vezes você não tá atenta. Ai, não tô preparada, né? será? Vai, agarra e bate vai. O medo, a gente tem medo, eu tenho medo, tô com medo, tô nervosa aqui, né, a gente fica nervosa, né. Tudo é novidade. Sim. Então, mas você tem que se deixar, né, também viver, se permitir. Ter essa experiência. E daí, o que que aconteceu? Nesse meio tempo, aí eu tive, né, tive a clínica lá, o meu marido daí já não atendia mais na clínica lá, porque eu já tomei conta da sala dele. Ela tomou espaço. Não tinha mais como. Vendi a locadora, né, fiz a venda da locadora e me dediquei só para essa área. E hoje eu... Faz 6 anos que eu atuo nessa área, busco sempre inovação, cursos, aperfeiçoamento, não paro, eu não paro, na verdade. E aí hoje quero... o teu coraçãozinho pulsa pra beleza, não adianta pulsa mais. Pulsa pra beleza, mas eu acho que o mais importante é a gente realçar que pulsa pra cuidar de pessoas. Na verdade, sempre teve essa questão de cuidar com a pessoa. Quando eu tava no banco, né, que às vezes a gente fala tanto pro lado do empreendedorismo, essa questão, as pessoas ficam nessa cobrança, né? Será que eu sou empreendedor? Será que eu levo conta? Será que eu dou conta disso? Tem gente que não vai ser. Tem gente que nasce, às vezes, pra ser funcionário, né? Sim. E tá tudo bem, entende? Uhum. Mas você tem que dar o seu melhor onde você tá. E foi isso que eu acho que tudo sempre eu fiz na minha vida. Eu sempre me dei o melhor. Independente de onde você estava. Servi o outro, sabe? Eu acho que isso que falta. É você não esperar nada em troca. Você tá aqui pra servir. Eu tô aqui pra fazer meu trabalho, né? Eu vou muito além de um trabalho, porque a gente cuida de autoestima. Não faço só sobrancelha. Não. É muito além disso, sim, entendeu? É uma experiência, é o momento dela, né? Ela tá pagando ali pra estar comigo, entendeu? Então eu tenho que entregar o meu melhor, né? Não é por dinheiro também, sim, entende? E você falou uma coisa muito interessante da mulher, é que é trabalhar com autoestima. Sim, é, eu acho que quando a mulher entrega uma sobrancelha na tua mão, é aquela coisa, você está fazendo o meu cartão de visita. Isso, né? Isso mesmo. E como é a moldura do meu rosto, Isso, e como eu sou grata por isso, porque assim, ó, é confiança, né? Sim. Então, todo esse tempo, a gente tem que buscar também ter a confiança no nosso cliente. Qual o meu público? Onde que eu vou atuar? O que que eu vou fazer? Onde que eu quero chegar com isso que eu tô fazendo? Né? Então, todo esse questionamento eu sempre levo muito em consideração. Meu próximo passo, né? Qual que vai ser?
Entende? Então a gente tem que estar com as anteninhas ligadas. A gente não pode, né? A gente pode parar. Tem um ditado que eu levo pra minha vida: quem para, morre lentamente. Entende? Uhum. Então, daí você fica esperando sentado o negócio acontecer, não vai acontecer. Sim. Nada cai do céu. Tem que ir atrás. Não tá, tem que ir atrás, não tem outro segredo. Quanta informação interessante que você já nos passou nesses minutinhos de conversa, Marcela. E durante todo esse período que você já contou para nós, desse vai do comércio, vem pro banco, do banco vai pra beleza, que pessoa ou pessoas foram significativas para você em todo esse processo, que você queira fazer referência nesse momento? Olha, gente, Rosane, Rô, né? Todo mundo chama de Rô, É bem legal, Rô. Essa parte, quando você me passou essa informação, né, da entrevista aqui, eu fiquei pensando em muitas pessoas que fizeram parte do meu processo. Mas eu posso te falar assim, ó, que o que mais me ajudou nesse processo de transformação, de conquista, foi aquelas pessoas que tentaram me diminuir. Porque a gente... Gente, pai e mãe, né? Pô, como que eu não vou ser grata? Né? Eles deram minha vida, né? Sempre estiveram do meu lado. Eu sempre quis eles do meu lado. E graças a Deus eu tenho essa rede de apoio da minha família. Muitas pessoas não têm, né? Mas é aquela questão, comunicação. Eu vejo muita dificuldade na comunicação. As pessoas dizem, Marcela, o que você quer? Né? O que você quer com isso? Olha, eu quero isso, eu quero aquilo. Então, tem que informar. Então, assim, as pessoas... Né? Que mais me... Aquela que tentou puxar meu tapete foi na hora que eu voei, sabe? Eu tenho muito isso, assim. Chego até a me emocionar, porque teve um período na minha vida que aconteceu isso comigo, que eu me vi perdida. Eu falei, meu Deus, e agora? O que eu vou fazer? Né? Pra onde eu vou? Entende? E foi uma fase de transição. Foi a melhor fase da minha vida. Foi onde eu me descobri. Onde eu tenho essa... Eu pude me conhecer, realmente. Sabe? E ser autorresponsável pelos meus atos. Então, assim, tenho mentores, tive mentores dentro da área, tive, né, grandes referências internacionais e nacionais também, né? Mas as pessoas que mais me motivaram foi aquelas que disseram não. E foi aquelas que tentaram me desmotivar. Adorei essa tua gratidão e essa tua lembrança, essa tua menção, porque... Todas as pessoas que passam pelo programa, elas normalmente fazem referência à família, que é o normal, enfim, é uma pessoa que seja próxima, ou as pessoas que ajudaram a chegar nesse processo. E o que você fala é muito verdadeiro, é muito verdadeiro, porque acho que quando a gente que empreende, que tem força de vontade, quando você se sente desafiado, quando você se sente, puxa... Isso não vai dar certo, aí você, não, isso vai dar certo. É isso que tem que dar certo. É o que eu falo pras meninas, assim, quando eu dou curso, hoje, né, eu dou curso, faço formação dentro da minha área, eu falo pras meninas aqui, eu tô aqui pra falar pra vocês que às vezes não vai dar certo. Mas não é que não vai dar certo, é naquele momento, mas é um processo, né? Então você tem um processo pra passar. O que acontece é que às vezes as pessoas querem pular esse processo. Sim. E daí você não se mantém. E hoje, pra mim, olhando... A minha, né, eu tô com 37 anos, eu falo que eu não sou mais uma novinha, entendeu? Eu não tenho mais aquele espírito de antigamente, quando eu comecei, igual agora, tenho viagem, né? Eu fico pensando, ai, meu Deus, cansa, né? Mas tem algo maior, a gente faz algo maior, né? Sim. Tem mais, eu busco, as pessoas estão acostumadas a buscar um reconhecimento aqui na Terra, né? Por pessoas, por outras pessoas, não, eu falo que eu busco o reconhecimento dele. Exatamente. Que é ele que me guia, entende? Então, pra mim... Ele é o meu mestre, né? Ele é o meu mestre, é o Senhor, não adianta, tudo tá na mão dele. Então a vida se torna mais leve quando a gente deixa fluir. Sim. Né? A gente quer ter controle de tudo, principalmente nós mulheres. A gente quer controlar tudo, controlar ali, fazer aqui. Não, gente, deixa, né? Deixa, vai dar certo. Deixa acontecer e tá tudo bem. Dá o primeiro passo, né? Vamos dar o primeiro passo, senão não adianta. E as mulheres desistem muito fácil, gente. Eu falo pra vocês, a gente tem que ter persistência. A gente não pode desistir. Viu só, meninas? Vocês estão escutando quanta riqueza em cada palavra da Marcela. Que delícia de conversa. E falando em gratidão, a gente aproveita esse momento para ir para o nosso intervalo, para o nosso momentinho de merchan, agradecer aos nossos apoiadores, em especial a nossa SIG. Thank you.
E voltamos agora aqui com a nossa conversa com a Marcela Farias. Uma delícia de conversa, vocês já estão acompanhando conosco, né? Uma história tão bonita, uma história de persistência, de realmente empreender, acreditar e não deixar a oportunidade passar. E essa é a mensagem que o programa Elas traz, de empoderamento e encorajamento. Não só para as mulheres, mas principalmente para as mulheres, mas é para as pessoas que nos acompanham. E agora, Marcela, falando do nosso direto ao ponto, o que temos a oferecer lá no teu espaço Única, né? Única Saúde e Beleza. Então, passa para nós o que hoje você oferece de serviços, o que, que nós temos lá. Hoje, a gente, lá na clínica, a clínica é voltada especificamente para a área do rosto, né? Que é o foco sobrancelha, tá? Sempre foi o meu foco. Então, a gente tem design de sobrancelha, reconstrução de sobrancelha de forma natural, né? Através do design. A gente tem um alongamento de cílios, micropigmentação de sobrancelhas, né, em vários métodos, fio a fio, que é algo mais natural, shadow, que é algo mais um efeito mais lápis, né, como a sua, como a minha. A gente tem a questão da limpeza de pele também, que a gente cuida do rosto, então uma limpeza de pele veio agregar no meu espaço, né. E hoje eu também fiz um investimento dentro da minha clínica, porque com o tempo a gente viu que cresceu muito a área que eu atuo hoje. E com o crescimento também teve um espaço para profissionais não se especializaram dentro. E com isso aumentou os casos de irregularidades dentro da área da sobrancelha, sabe? Micropigmentação mal feita, micropigmentação que virou uma tatuagem, né? Então isso eu trago o laser, que hoje é uma novidade dentro da nossa cidade, litoral do Paraná. As pessoas, hoje a clínica tem um laser próprio, né? A máquina de laser disponível para essas pessoas que buscam, né, reverter os procedimentos. Correção, isso mesmo. Entendi. Então, a gente também trouxe essa tecnologia, né, de última geração, os melhores equipamentos do mercado. A gente tem disponível também para estar atendendo esse público, que é um público bem grande. E, de novo, entra essa questão de visão, né? Que foi uma questão que eu tava... Tem muitos casos, eu trouxe isso também para realçar ainda mais. Olha, né? Só, a Marcela sempre inovando e investindo no município. Isso mesmo. Tem a questão da depilação, né, que a gente faz, corporal e facial, né? Tudo que agrega dentro do espaço. E hoje eu tenho uma linha de produtos, né, para cílios e sobrancelha, com fatores de crescimento, né, que eu desenvolvi também. E a gente tem para cliente, pro meu público final. Né? Essa venda disponível dentro da clínica. É, porque é uma coisa que a mulher, ela vai fazer alguma coisinha, ela já pergunta, né? Eu vou fazer o sobrancelha, eu já quero saber do cílio. Mas eu já vou perguntar para o profissional, olha, mas o que, que você acha que eu posso passar à noite para ajudar, para fortalecer? É, claro, a gente tem que cuidar dessa parte também, né? De regeneração. E aí você já tem esse produto. Aí a gente tem um produto também lá, minha assinatura, tem esse produto. Olha, que bacana. E cursos, né? Ah, é, hoje a gente tem a academia de cursos dentro da clínica, né? Tá sendo lá, eu estou agora reestruturando, né, esse espaço, mas a gente tem um espaço também de cursos. Então, hoje também eu capacito pessoas dentro da minha área. Olha só, além de tudo, você está disseminando aí o teu conhecimento e formando novos profissionais para o mercado. Mesmo. Porque precisa, né? A gente precisa de profissionais bons no mercado, que é esse o meu objetivo. É isso aí. Que maravilha. Marcela, partindo agora para as nossas considerações finais, eu queria que você deixasse aqui para as pessoas que ainda não te conhecem, eu sei que aqui são muitas, mas para o restante do nosso litoral. Sim. Aonde que te encontram, quais são teus contatos, teu Insta, teu telefone, por favor, deixa para o nosso pessoal. Bom, gente, a clínica está localizada aqui no centro de Guaratuba, né, na Capitão João Pedro. A gente tem atendimento, né, pelo WhatsApp da clínica, que está aqui embaixo. O meu Instagram pessoal também está aqui, né? Marcela Farias PMU. Para quem não sabe, gente, PMU é Permanente Makeup, dentro da minha área. Então, é o trabalho que a gente atua, tá? E também tem o Instagram da Única, da clínica. Única Saúde e Beleza. Então, a localização nossa aqui é bem estratégica, tá bem central mesmo. Muito fácil, próximo ao hospital aqui da nossa região. Olha, obrigada por deixar teus contatos, Marcela. Sim. E sempre que a gente vai concluir um programa Elas, a gente pede para as pessoas que estão aqui conosco
deixar uma dica de ouro para as pessoas que nos acompanham. Ao longo da nossa entrevista, você já falou várias dicas. Mas eu peço para que você deixe uma em específico para as pessoas que nos acompanham nesse momento. Acho assim, a gente tem que ser autêntica, né? E a gente está aqui para servir o outro. Quando você tem um negócio, você tem que ter essa visão de servir, tá? E buscar sempre fazer mais e escutar o teu cliente. Gente, escutem seus clientes, né? Tenha uma visão de águia. Pense lá na frente, não pensem só aqui. Saiam da zona de conforto. Acho que é isso. Você realmente fecha o nosso programa Elas dessa quarta com chave de ouro. Obrigada. A nossa gratidão, Marcela, obrigada. Gratidão da Rossane, obrigada. Do programa Elas, da TV Guaratuba, da SIG, por você disponibilizar esse tempinho e vir conversar um pouquinho conosco. Muito obrigada. Obrigada pela oportunidade de te conhecer também. Imagina, obrigada. E para você que nos acompanha, não esqueça, comente, compartilhe, nos ajude a dar continuidade nesse projeto. E te aguardamos na próxima quarta-feira. Até lá! A Marcenaria São José oferece beleza, praticidade, qualidade e conforto para seus clientes, fabricando móveis sob medida para harmonizar os diversos estilos de ambientes externos e internos, utilizando apenas produtos de primeira, com matérias-primas que não agridem a natureza e nos permite oferecer 3 anos de garantia em todas as linhas. E para você que disser que viu esse anúncio na TV Guaratuba, ainda ganha um desconto de até 30% no seu projeto. Ligue agora mesmo 3442-5209 e peça já seu orçamento. Para qualquer ambiente que necessite de um móvel sob medida, a Marcenaria São José terá o prazer em decorá-lo.